Comando Pentele município Vovanaru, suas jovens tirado cria estabilidade durante a comemoração 28 de novembro, badal hat nulo resinito. Comandante Pentel, município de Vovanaru, superintendente Antônio Mauluta, ba RTTL, sexta-feira, né, apela ba comunidade ho jovens sira e o município refere a tu serviço hamutu fa autoridade de segurança ho de garante segurança durante a comemoração loro histórico, né, e a Vovanaru. Comandante Nemos apela ba comunidade e o município de Vovanaru a tu hasa bandeira RTTL e a ida kida kinyo maui. Nundar sinal comemoração po honra ba herói martires sira neve luta da libertação da pátria. Você comando o polícia município de Vovanaru, a turma da comunidade de Vototo, nomos da jovem Vototo, neve pertence ao município de Nia, Vototo, a turma moto, qual é tenha aturar esse Vototo, e ao município Nia, o ensaio está comemora e tenha lorong a proclamação de independência de este município de Nia, boa tudo de Laudia, nomos o ensaio está falo e tenha aturar Nia, a turma saidia. Ne precisa Vototo de Vototo, jovem sira, namo kita tala município de Saidia Berita, usuba itu ne komunidade hutun. Agora dadau sebel kari hutun tu miam bandera RTL ne tensa saona ya idirak ni umoi. Dadau ne komando município mos orienta ona ba komandante skuadra sira, atu prepara plano hori asegura aktividade ne besi realiza ia 28 de novembro ne. Usi Vovanaru, Tripone Marques ba RTL. Atu retang informação factuais no atuais, que ta haluha inscreva e ha canal RTTL, ha nehang butão notificação. Fo comentário no fahetutang ba media social siraselek.